Termina mais um movimentado dia das festividades. A noite, porém, reservou para o público sobradiense visitante um espetáculo inesquecível, lembrado com carinho até hoje. Patinadores do Colégio Champagnat e da PUC de Porto Alegre deu um show de luzes, cores e, sobretudo, muita classe. Até então, o Ginásio Castelão, inaugurado em fins de 1976, não havia recebido tal quantidade de público em suas dependências. Apresentações dos Tangarás lotaram completamente o Castelão. Reparem a categoria dos patinadores.